Ah, agora tem que ir pro chefão, que eu não lembro quem é. Ah, é a Abelhinha! É a Abelhinha Abelhuda! Ai, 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 ai! Fica amarelo, fica amarelo! Ai, ai, sai, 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 sai. Ai, fica mais brava. Ai, meleca. Volta aqui. Ai, ai, sai, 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 sai. Ai, fica zangada. Ai, abelha abelhuda, abelha abelhuda. Ai, socorro, socorro. Filho da... Miserável de abelha abelhuda abelhada! Tu me paga, sua abelha miserável! Ai, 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 sai, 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 ai, ai. Abelhuda, abelhuda, desgraçada. Ai, sai, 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 sai. Chispa, chispa, chispa. Ai, vai vir pra cá. Ai, cacete, vou destruir outro baú sem querer, ó. Ai, ai, sai, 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 sai. Quantas lapadas eu já dei? Acho que foram três. Ai, agora vai vir da... Toma ali. Ai, agora ela tá mais rápida. Ai, fica na... Fica amarelo! Sai, sai, sai pra lá! Sai, sai, sai pra lá! Sai pra lá, abelha feia! Sai, sai! Agora vem vida aqui! Foi? E foi!